na década de 60, um tenente, ele começou a pensar em um modo de demonstração do nosso poder, do nosso efetivo, da nossa força. São três barras, cada barra com quatro militares. E mais a escada central, que é o que o pessoal sobe para poder ficar, para poder subir mais gente e ficar no centro. Isso é reconhecido pelo Guinness Book, né? Em 1986, o recorde foi quebrado com 40 homens na motocicleta. E posteriormente, em 1995, o recorde foi quebrado novamente com 47 homens. Para poder pilotar ela, são dois, cada um pega na metade, e um vai no acelerador e na metade do guidão, o outro vai na embreagem e na outra metade. Esses homens todos são voluntários. Geralmente a gente pega os soldados da companhia de escolta e guarda para estarem junto aqui com o pelotão de escolta, que é onde a Mulher Maravilha está, para estar podendo fazer esse tipo de treinamento. A Mulher Maravilha é a nossa motocicleta Road King Police 1971, que ela desde o início, desde o princípio, ela está sendo usada. O pessoal tem muito treinamento, a gente já vem treinando um ano inteiro, tem o aniversário do batalhão, que a gente faz essa apresentação também. Geralmente quando tem passagem de comando também a gente faz essa apresentação. E no 7 de setembro, que é a nossa apresentação principal. Uma coisa que a gente trabalha muito aqui no pessoal embaixo é a parte mental. Às vezes o garoto está lá em cima e é alto, numa certa velocidade, e aquilo é perigoso. Porém, a equipe trabalha junta. Se às vezes um militar se achar inseguro e pular da motocicleta querendo salvar, o outro vai se machucar. Então aí a gente coloca isso muito na cabeça dos nossos soldados, que um depende do outro.